Desmontei aqui essa bike porque estava completamente empenado o câmbio traseiro, estava fazendo um barulho, as marchas não queriam entrar direito. Aqui ó, desmontei e aqui eu vi, olha como tá a gancheira, vê que empeno. Vê? Ó. Aí eu tirei o parafuso dela e soltei ela, ó. Olha que empeno. Deixa eu ver uma posição boa. Vou tentar desempenar e se não conseguir vou ter que comprar outra.